Capítulo 785 Aposta desesperada. Merda. Ao ver o soberano diabo do massacre lunar engolir as pétalas da flor Odumbara do submundo, Yunche sentiu um intenso arrepio em todo o seu corpo. No final, o pior cenário ainda se apresentava diante de seus próprios olhos. Não só ele havia perdido a chance de obter a tão desejada flor Odumbara do submundo, os poderes e as feridas do soberano diabo do massacre lunar logo também estariam se recuperando. Além disso, esse lugar era uma região que estava selada, então mesmo a profunda arca primordial não seria capaz de se deslocar para fora daqui. Também acontecia que Jasmine não podia se materializar nesse lugar. Então agora, poderia ser dito que isso seria a situação mais cruel e desesperadora em que Yunche já esteve antes. O soberano diabo do massacre lunar, que havia engolido as pétalas da flor Odumbara do submundo, abriu seus braços em êxtase enquanto fechava seus olhos e apreciava a sensação do poder da flor Odumbara do submundo se espalhando por seu corpo. Um sentimento extremamente calmante e confortável se espalhou por todo seu corpo, até as profundezas de sua alma, causando que todas as dores que o afligiam praticamente desaparecessem. A energia sombria em seu corpo também parecia estar rapidamente se recuperando. Yunche e o soberano diabo do massacre lunar poderiam sentir isso calmamente. Nesse momento, todas as férias em seu corpo começaram a brilhar com uma leve luz púrpura. Depois disso, as feridas começaram a se recuperar com uma velocidade tão alarmante que Yunche foi capaz de testemunhar a carne se remendar e suturar diante de seus próprios olhos. Ha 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 ha! O soberano diabo do massacre lunar riu selvagemente. O momento em que consumiu a flor Odumbara do submundo foi o momento de maior êxtase para ele. Mas desta vez, o sentimento de êxtase era muito maior do que antes. Uma vez que ele pensou em como as lutas desesperadas só levariam ao desespero no final, seu coração se encheu com uma intensa alegria, humano patético. Vamos ver por quanto tempo você poderá lutar contra este rei desta vez. Você logo conhecerá o destino daqueles que provocaram e enfureceram este rei. Este rei vai deixar você experimentar o mais terrível purgatório neste mundo. O corpo inteiro de Yunche ficou gelado quando ele sentiu a aura do soberano diabo do massacre lunar começar a aumentar dramaticamente. Suas entranhas se afundaram ao ver essas feridas fecharem diante de seus olhos, mas sua mente ainda permaneceu incrivelmente clara e concentrada, apesar das emoções derramando sobre ele. Quanto mais desesperada fosse a situação, mais clara se tornaria. Jasmine havia dito que, tendo em conta o atual estado do soberano diabo do massacre lunar, ele seria capaz de recuperar a maior parte de sua profunda energia e estar curado da maior parte de suas feridas dentro de uma centena de respirações. No entanto, ele só havia consumido 5 pétalas da flor em vez de toda a flor, então deveria demorar um pouco mais que isso. Mesmo sendo capaz de recuperar a maior parte de sua energia e vitalidade, mesmo assim isso foi realmente surpreendente, no final ele ainda tinha 100 respirações. Então ele ainda não seria jogado no poço do desespero. Eilam disse, mesmo que 5 pétalas da flor Odumbara do submundo tivessem sido consumidas, ainda restavam 4 pétalas. O poder restante das 4 pétalas da flor Odumbara do submundo, poderia ser suficiente para dar uma nova vida para Jasmine. Mesmo que não pudessem, definitivamente seriam de grande ajuda. As sobrancelhas de Yunche se afundaram quando seus pensamentos começaram a correr. No momento, o soberano diabo do massacre lunar ainda estava gravemente ferido e ele também havia consumido a maior parte de seu poder. Se ele pudesse matá-lo antes que ele pudesse se recuperar com a ajuda da flor Odumbara do submundo, então... Não? Não havia se. Esta era a única opção que restava para ele, a única esperança que tinha sobrado.
Caso contrário, ele definitivamente seria carne morta, uma vez que o soberano diabo do massacre lunar se recuperasse. No entanto, o poder agregado do soberano diabo do massacre lunar e o seu estado atual não estavam muito longe do seu próprio, dado o fato de que ele também tinha um corpo diabólico. Ele nem sequer conseguiu feri-lo gravemente durante a cruel batalha que durou horas. Então, tentar dar um golpe mortal dentro do espaço de poucas respirações seria mais difícil do que alcançar os céus. Mas a situação em que Yuntia estava enfrentando não deu tempo para hesitar ou considerar. Porque a força do soberano diabo do massacre lunar continuou a aumentar com cada respiração que passava e suas feridas continuaram a cicatrizar a um ritmo acelerado. Isso significava que cada fôlego que passava causaria com que a diminuta faísca da esperança restante a encolher constantemente. Talvez depois das próximas 10 ou 20 respirações, a já fraca esperança poderia desaparecer completamente. Por outro lado, mesmo que Yuntie tivesse que pensar com os dedos dos pés, ele seria capaz de perceber que o movimento seguinte do soberano diabo do massacre lunar não seria envolvê-lo em combate. Em vez disso, ele derramaria todo o seu esforço em agitar Yuntie e correr em direção à flor Odumbara do submundo. Nesse ponto, não só as 4 pétalas restantes da flor Odumbara do submundo cairiam nas mãos do diabo. Ele nem sequer conseguiria se aproximar da flor Odumbara do submundo, então ele poderia esquecer de lutar ou de esperar pela vitória. Os olhos de Yuntie se arregalaram quando uma luz resoluta e viciosa irradiava deles. Suas duas mãos apertaram ferozmente em torno do punho da espada punidora dos céus. Era quase como se ele quisesse incorporá-la em sua carne. Agora que ele só tinha uma opção restante, Yuntie soltou todos os pensamentos de preços ou consequências. Soberano diabo do massacre lunar. Yuntie rugiu com uma voz tão alta que parecia que sua garganta seria despedaçada. Depois de uma breve pausa, sua velocidade aumentou de forma explosiva enquanto ele se apressava em direção ao soberano diabo do massacre lunar. Yuntie, você. Jasmine imediatamente percebeu o que Yuntie estava planejando e ela engoliu suas palavras de advertência antes mesmo de deixarem sua boca. Porque sabia que essa era a única opção que restava para ele. Ele não tinha escolha, a não ser apostar sua própria vida nesta aposta. Mesmo que fosse extremamente provável que ele explodisse no local, pelo menos ele ainda poderia manter essa pequena quantidade de esperança. Quarto domínio do Deus maligno, ressoar dos céus. Bum! Um som incrivelmente pesado retumbou nas veias profundas de Yuntie. Todas as suas profundas entradas foram totalmente abertas à medida que as profundas veias do Deus maligno aumentaram instantaneamente para o dobro do tamanho habitual, e elas estavam chegando perto de se romperem. Ao mesmo tempo, uma onda de energia selvagem e frenética explodiu de seu corpo enquanto deixavam de lado toda a energia da escuridão nos arredores. A terrível onda de energia fez com que o descontroladamente risonho soberano diabo do massacre lunar voasse para longe como se tivesse sido atingido por um martelo gigante. Ele percorreu o ar antes de ser esmagado contra uma das paredes de pedra localizadas nas profundezas da caverna. O riso do soberano diabo do massacre lunar ficou estrangulado quando ele empurrou a cabeça para cima para olhar Yuntie. Os olhos cheios de complacência e alegria agora estavam cheios de um enorme pavor. Yuntie que estava correndo dele tinha desaparecido e o que havia tomado seu lugar era um homem completamente coberto de sangue, uma pessoa de sangue que irradiava uma aura terrível. Cada fio de cabelo dele estava parado enquanto as chamas queimavam em seu corpo. E a profunda energia que ele estava emanando foi surpreendentemente tingida de uma atraente e alarmante cor escarlate. Seus dois olhos pareciam ter sido tingidos de sangue, pois até o branco de seus olhos se tornaram vermelhos.
O sangue pulverizou de seus braços quando inúmeras rachaduras alarmantes começaram a atravessar sua pele, fazendo com que o sangue escorresse de seu corpo como uma fonte. Todo o seu corpo parecia ter sido esfaqueado milhares de vezes antes de ser arrastado para fora de seu próprio sangue e dificilmente poderia ver qualquer parte de seu corpo que estivesse ilesa. Sua aparência era tão assustadora que causaria com que uma pessoa normal ficasse pálida em choque e medo, mas definitivamente não seria capaz de perturbar o soberano diabo do massacre lunar. O que assustou o soberano diabo do massacre era a aura selvagem e furiosa que irradiava do corpo dele. Se a aura de Yuntie pudesse anteriormente ser descrita como um aglomerado de chamas, então o homem de sangue à sua frente lançava uma aura que era semelhante a um vulcão violentamente em erupção das profundezas do próprio inferno. Era tão aterrorizante que todos os nervos do corpo do soberano diabo do massacre lunar se convulsionassem quando a alma que estava sendo nutrida pela flor Odumbara do submundo foi instantaneamente assaltada por um extremo sentimento de perigo. Além disso, o homem de sangue estava segurando uma grande espada escarlate em sua mão, que ainda provava que esse homem de sangue era realmente Yuntie. Você, o soberano diabo do massacre lunar, engasgou enquanto pressionava as costas contra a parede. Ele já não era capaz nem de rir. Desde o momento em que Yuntie abrira o portão do ressoar dos céus, seus sentidos haviam sido completamente envolvidos por uma dor sem fim. Mas, ao mesmo tempo, ele também podia sentir um poder incomparavelmente terrível que explodia para fora de seu corpo. Além disso, esse poder ultrapassou os limites do que seu corpo poderia suportar. Ele podia sentir claramente que cada parte de seu corpo se rompia no momento em que a profunda energia explodia dentro de seu corpo. Mesmo o mundo à sua frente havia se tornado vermelho como o sangue. Além daquela cor vermelha como o sangue, ele não podia ver mais nada. Apenas a faísca de uma vontade inextinguível ainda estava firmemente presa à aura do soberano diabo do massacre lunar. Ao levantar os braços que quase haviam perdido toda a sensibilidade, ele esgotou toda a vontade de se dirigir em direção à área onde a aura do soberano diabo do massacre lunar estava localizada. As pupilas do soberano diabo do massacre lunar se estreitaram como alfinetes. 1 milhão de anos atrás, esse tipo de poder teria sido tão insignificante que ele nem sequer se dignaria a perceber. Mas, para o atual soberano diabo do massacre lunar, era um poder tão calamitoso que o fez tremer incontrolavelmente com medo. Ele olhou para a luz arroxeada que brilhava em sua visão periférica. Ele queria se precipitar para onde estava a flor Odumbara do submundo, mas toda vez que ele tentava mover seu corpo diabólico para a frente, ele foi violentamente empurrado para trás pela terrível aura que estava se dirigindo para ele. Era como se suas costas tivessem sido pregadas na parede atrás dele. No momento, ele mal conseguia levantar as pernas, e muito menos tenta avançar. Era como se cada parte de seu corpo estivesse sendo pressionada por uma enorme montanha. O feixe da espada escarlate ficou cada vez mais perto e o medo nos olhos do soberano diabo do massacre luar crescia proporcionalmente. Ele deu um grande rugido quando todo o poder em seu corpo emergiu desesperadamente. Ele formou um vórtice de energia azeviche que era 10 mil vezes mais escura do que o abismo mais profundo e com um grito a enviou voando para Yuntie. No momento em que o vórtice azeviche explodiu para fora, a espada punidora dos céus que carregava o poder do portão ressoar dos céus assobiou para baixo. Instantaneamente, o vórtice azeviche que o soberano diabo do massacre lunar formou com toda a energia restante parou subitamente. Depois disso, começou a ser suprimido, devorado e engolido por essa espada escarlate, até desaparecer completamente.
A visão do soberano diabo do massacre lunar foi coberta por uma ilimitada luz escarlate, uma quantidade abundante de sangue foi pulverizando no ar enquanto ele suportou o peso da explosão catastrófica. Um estrondo sacudiu a terra, sacudiu todo o covil do soberano diabo do massacre lunar como um uivo atormentado com desespero e dor soou em todos os cantos. Bum! As paredes de pedra negra Azevich desmoronaram rapidamente quando inúmeros fragmentos de pedra caíram no chão. Todo o covil do soberano diabo do massacre lunar estava tremendo e parecia que os céus e a terra estavam tremendo junto com ele. Os ventos destrutivos sopravam em todo o covil do soberano diabo do massacre lunar enquanto eles colidiam e batiam em tudo ao redor deles, destruindo o que pudessem destruir. Além disso, a parte mais profunda do covil do soberano diabo do massacre lunar tinha sido completamente preenchida por ardentes chamas douradas que queimavam ferozmente como uma tempestade catastrófica com uma fúria desenfreada por séculos. Esta foi a primeira vez que Unti abriu o portão ressoar dos céus, então esse também foi o primeiro golpe de espada que ele já havia realizado enquanto o portão ressoar dos céus estava aberto. Jasmine ainda desconhecia o resultado desse golpe de espada. Mas o que ela poderia confirmar definitivamente era que o atual Yunti era completamente incapaz de suportar o poder desencadeado pelo portão ressoar dos céus. Yunti abriu vigorosamente o portão ressoar dos céus e sua energia profunda ficou instantaneamente com uma fúria descontrolada. Jasmine podia ver claramente todos os seus órgãos internos se rompendo quando suas veias estalavam e o sangue fluía livremente de seu corpo. As únicas coisas que permaneciam intactas foram os seus ossos que foram reforçados pela medula do deus dragão. Foi só por um instante. Mas cada segundo depois disso faria com que a situação piorasse muito mais. Talvez só precisasse de duas respirações para o corpo de Yunti explodisse e ele definitivamente não deixaria nada de seu corpo para trás. Dadas as dificuldades em que estavam, Jasmine não conseguiu hesitar mais. No momento em que Yunti usou toda a sua força de vontade para lançar esse golpe com a espada, o corpo da alma de Jasmine deixou o pérola de veneno do céu e entrou no corpo de Yunti. Quatro feixes de profunda energia escarlate dispararam a uma velocidade extrema enquanto eles perfuravam todos os órgãos internos de Yunti e entravam em suas profundas veias. Os quatro feixes de luz pressionavam infalivelmente os quatro portões do deus maligno abertos. O poder de Jasmine era tão tirânico que no instante em que as luzes escarlates desapareceram, os quatro portões do deus maligno abertos também se fecharam. As profundas energias de fúria descontrolada imediatamente começaram a desaparecer. Jasmine soltou um pequeno suspiro de alívio antes de entrar apressadamente na pérola de veneno do céu. A sua forma de alma sentiu um medo mortal da energia diabólica dentro do covil do soberano diabo do massacre lunar. Uma vez que Unti tinha estado dentro das profundezas do covil do soberano diabo do massacre lunar, era natural que uma pequena porção daquela energia diabólica tivesse penetrado em seu corpo. Embora Jasmine tivesse habitado apenas dentro do corpo de Yunti, por um breve momento, ela sentiu uma sensação excessivamente insuportável se espalhar por seu corpo no momento em que ela voltou a entrar na pérola de veneno do céu. Jasmine rapidamente entrou em meditação e passou muito tempo antes que esse sentimento insuportável finalmente desaparecesse. Ela abriu os olhos uma vez mais enquanto olhava o mundo de fora.